Tudo bem com vocês aí? Estamos ao vivo. Ah, que legal, que legal. Hoje estamos no Facebook e também diretamente pelo YouTube, hein? Você que tá no Facebook aí, tá? Você já sabe que o Facebook derruba, né? A nossa página aí, né? Já derruba a nossa live. Então já corra, já vai pro YouTube. Estamos lá no YouTube, hein? Cadê a galera do YouTube aí? Você que tá no Facebook aí, aqui em cima aqui, ó, tá o link do YouTube. Já, você pode clicar lá, vai direto pra lá, que lá tá legal, tá bacana. Beleza, já se inscreva no canal, deixa aquele like bacana com a gente. Vamos curtir um pouquinho hoje aqui, nesta quinta-feira maravilhosa aqui, hein? Estamos ao vivo, 20 horas, 27 minutos, ao vivo pelo Facebook e também pelo YouTube. É, isso aí. Primeiro vamos dar um alô pra galera aqui do nosso facebook.com. Aqui a Fátima Moraes tá por aí também. Alô, Fátima. Alô, Juliana Souza, diretamente da Baixada Santista. Um alô a todos da Baixada. Alô, Tati Santos, Kátia Maria, Rose Freitas. Legal. Quem mais tá por aí? É o Luciano Cunha, Rosimar Silva, a Renilda Soares da Silva também tá por aí, hein? Vamos compartilhar, galera. Clica aí no nosso link do YouTube e vai direto pro YouTube, beleza, gente? Beleza? Vamos lá pro youtube.com, DJ Fábio Reis. Vamos dar um alô pra galera do YouTube também, hein? Alô Mari, chegando no Facebook. Galera, a galera do Facebook aí, ó, tem um link do YouTube. Clica no link do YouTube aí no Facebook aí, ó, já vai direto pra página, beleza? Ei, legal, vai compartilhando aí, gente. Cadê a galera do YouTube aí? Cadê a galera do YouTube? Quero ver. Alô, Marcelo, alô, Edson Mitsu, Schiller tá por aí também, a Márcia Costa. Agora a galera tá sem peso aí, hein? A galera dos encontros aqui toda noite aqui comigo, DJ Fábio Reis. Hoje entrou um pouquinho mais cedo, hein? 20 horas, 29 minutos. Flávia Pereira, tudo bem? Ricardo Cravo. Alô, a camisa bonita, né? Tricolor aqui, meu. Ah. Denis Lopes, tudo bem? Tarciso Silva, curtindo um montão de Manaus. Olha a galera de Manaus aí, a Valdirina dos Santos, boa noite. Jana Silva, tudo bem? Arrebenta, garoto. Moisés Santos, aí sim, Fábio, Moisés Santos. Obrigado pela sua presença aí também pelo youtube.com, DJ Fábio Reis.
Beleza, tá o link aí no nosso Facebook, se você quiser entrar pelo YouTube aí, ó. O link tá no Facebook aqui em cima, aqui, ó. Você que tá aí assistindo no Facebook, tá o link aqui em cima, na descrição do vídeo. Beleza, já clica, vai direto pro YouTube. Já clica, deixa aquele like bacana no nosso vídeo, fortalece aí, beleza? Se inscreva no nosso canal. Está começando aqui a live com o DJ Fábio Reis. Eita, Come the Game. Esse som é demais, hein? Alô, Cíntia, manda um beijo pra Tubarão. É isso? Tubarão? Tá mandado. Alô, Sandra, boa noite. Vamos lá, vamos dançar. Alô, Dani, tudo bem, Dani? Claudinei. How you gonna do it if you really don't wanna dance? By standing on the wall. Get your back up off the wall. 'Cause I heard all the people saying, get down on it. Come on and get down on it. If you really want it. What you wanna do? You gotta get on the groove. Alô, Marcivan, manda um alô aí pra galera de Tocantins, é isso mesmo? Tocantins. Alô, Márcio, tá dado o recado aí. Tell me, how you gonna do it if you really won't take a chance by standing on the wall? Alô, Jana Silva, vou preparar uma aqui. Alô, Pativaldo. What you gonna do? Do you wanna get down? What you gonna do? Come on then, if you really want it, get down on it. You gotta feel it, get down on it. Alô, Walter Ferreira, tudo bem? Legal, legal, legal. Ao som de Come the Game aqui comigo, DJ Fábio Reis. É, isso aí, também no Facebook e também pelo youtube.com, DJ Fábio Reis. Obrigado pela sua sintonia, tá bom? Obrigado a todos que estão conectados aí, você que tá compartilhando, você que tá curtindo aí, tá bom? Bem, chegando aqui, ó, vamos atender mais pedidos aqui pelo YouTube, né? O Jonas que tá pedindo aí, James Brown, a gente vai oferecer pro nosso grande mestre. Grande mestre dos passinhos aí. Infelizmente deixou nós aí, né? É, essa semana. E foi uma perda muito grande, né? Devido a essa bendita doença, né, gente? Então vamos guardar bons momentos, só lembranças boas do nosso amigo e querido Osmarino. Então essa música vai pra você, meu amigo. Aonde você esteja aí, fica com Deus, tá bom? Beleza? Vamos lá então. Fellas, I'm ready to get up and do my thing. I wanna get into it, man, you know. Like a sex machine, man. Moving, doing it, you know. Can I count it off? One, two, three, four. Get up, get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up, get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up. Machine. Get on up. Wait a minute. Shake your arm. Then use your palm. Stay on the scene. I like a sex machine. You got to have the feeling. Sure your bone. Get it together. Right on, right on. Get up. Get on up. Get up. Get on up. Get up. Get on up. Get on up.
forget. You give me fever and a cold sweat. The way I like it is the way it is. I got mine, don't worry about his. Valeu, Boca! Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Grande Bocão. China. Get on up. Get up, get on up. Get up, get on up. Bobby, should I take him to the bridge? Boa noite, Raquel. Take him on to the bridge. Take him to the bridge. Can I take him to the bridge? Take him to the bridge. Alô, Renato Santos. Hit me now. Come on. Stay on the scene. Like a sex machine. Boa noite, Lucineide. The way it is, I got mine. Dig it, he got his. Stay on the scene like a loving machine. Stay on the scene like a loving machine. Stay on the scene. I wanna count it off one more time. Yeah. Go ahead. You wanna hit it like it did on the top, fellas? Hit it like it did on the top. Hit it now. Machine. Get on up, get up, get on up. Taste, get on up. A piano, get on up. Taste. É isso aí, você tá curtindo aqui James Brown, James Brown, Sex Machine. Que pediu aí foi o meu amigo Jonas Silva, Bocão aí, que vai nas nossas festas. Muito obrigado, Bocão, oferecendo nosso amigo Osmarino aí, né? Que Deus o tenha. É muito bacana mesmo essa música aí, bem lembrado, né? Bem lembrado mesmo. Alô, Alexandre Coradini, tá lá no youtube.com, DJ Fábio Reis, obrigado. Deixa aquele like no nosso vídeo aí e também se inscreva no nosso canal, né? E clica no sininho aí, beleza, gente? Beleza? Vamos continuando aqui, pode pedir sua música. Você que tá no nosso Facebook aí, ó, aqui em cima aqui tem um link que vai direto pro YouTube, tá bom? Beleza? Você tá afim de curtir lá no YouTube... É só, se o Facebook derrubar aí, você clica no link acima aí, ó, na descrição do vídeo. Você vai direto pro youtube.com, beleza? Estamos ao vivo lá também, beleza, galera? Vamos lá! Peça sua música também pelo Facebook, também aí pelo YouTube. Vamos lá, galera, vamos curtir! Estamos apenas começando, hein? Vamos até as 10 horas, hein? Vamos lá! 20 horas e 42 minutos! Let's groove it! Alô, que voa! Alô, Ricardo Santos Cravo, tudo bem? Boa noite. Alô, Mário Jorge, Patvaldo, vamos lá! Let you know, girl, you're looking good, you're out of sight.
Vamos dançar, vamos no passinho. Vamos no passinho. Alô, Erika Rodrigues, boa noite. Rubi, on down. Alô, Roseli. Let's groove. Legal, Alexandre. Está anotado aqui, viu, Alexandre? Grande Coradini. É isso aí. Você que está no nosso facebook.com também, se você quiser ir lá também, pelo, vai curtir com a gente lá no YouTube. A descrição do aqui no YouTube daqui, ó, em cima, galera, beleza? Tá aqui nos comentários ou também tá na descrição do vídeo. É só você sair da live e vai lá no post, tá lá, youtube.com, DJ Fábio Reis. Vai lá no YouTube, lá não tem como derrubar, né? Então o Facebook daqui a pouco derruba, beleza? Nossa live, mas estamos firme e forte no youtube.com, beleza, galera? Galera do Facebook, um grande abraço! Ei, chegando por aqui, Baltimore, Tarzan Boys. Vamos atender pedidos já do youtube.com, hein? Beleza? Alô, Edna Carvalho, tudo bem? Professora de dança, Edna Carvalho tá importantíssima aqui em Mauá, hein? Vamos lá! Aê, Valtão! Nas peças, peguei essa camisa mesmo, vai! Essa passa! Alô, Elaine Moura! Tudo bem, Elaine? Alô, Natália Piscila! Boa noite! Yeah! Alô, Sérgio Ribeiro! Alô, Sérgio Roberto, né? Meira Alencar. Alô, Erika Rodrigues, peça sua música, hein? Vai pro YouTube também, vem curtir com a gente no YouTube. YouTube, DJ Fábio Reis. Se inscreva no canal, clica no sininho. O link tá assim, aqui em cima, galera. Vamos lá! Alô, Edmundo! Vem sábado! É, hoje é delivery, hein? Alô, Daniel Souza! Salve, garoto! Alô, Edmur! Estamos no YouTube, hein? Corre pra lá, corre pro YouTube! É isso aí! Baltimore, Tarzan Boys, foi mais um pedido aqui, oferecimento Regiane de Suzano, que pediu o Tarzan Boy aí pelo Facebook, né? Agora vamos pro YouTube atender um pedido do nosso amigo Alexandre Coradini. É isso aí, galera, vamos lá então, aumente o som aí, galera!
Index. Boa noite, Jane, tudo bem? Vamos que vamos, hein? Bora pelo YouTube que o Facebook já caiu, hein, galera? Eu falei, hein? Eu falei. Agora vamos curtir aqui no YouTube, galera. Vocês aí, vamos lá. Know you drive me crazy, baby. You've got me turning to another man. Called you on the phone, no one's home. Baby, why leave me all alone? And if it wasn't for the music, I don't know what I'd do. Last night a DJ saved my life. Last night a DJ saved my life from a broken heart. Last night a DJ saved my life. Alô, Marcos Adrelino, Andrelino, mandando boa noite aí, um salve especial pra professora Edna Carvalho. Galera de Mauá aí, hein, região, hein. You know, I hopped into my car, didn't get very far, no. Before I had you on my mind, why be so unkind? You've got your women all around this town. But I was trapped in love with you, and I didn't know what to do. But when I turned on my radio, I found out all I needed to know. Check it out. Last night a DJ saved my life. Esse som é demais, hein? Last night a DJ saved my life from a broken heart. Last night a DJ saved my life. Last night a DJ saved my life. Grande som, hein, Alexandre Coradini. Bom pedido, hein? Vamos lá, vamos atender mais pedidos. Vamos atender mais pedidos, que aqui o som não para, galera. Beleza? Vamos atender mais pedidos aqui agora pelo youtube.com. Estamos só no YouTube agora, né? O Facebook já caiu, galera. Já caiu, falei pra vocês. Chegando ela, Cid Lauper. Vamos que vá. Márcio Rodrigues, valeu, Marcos, já tá anotado aqui, viu, Marcos? É na sequência, é na sequência. Enquanto isso, vai compartilhando, vai deixando aquele like no nosso vídeo, chama os amigos aí. Obrigado a você que tá no nosso WhatsApp também. Galera tá se interagindo no WhatsApp. Alô, Cíntia Carmona. Galera do WhatsApp, amigos de Fábio Reis.
É isso aí, se você que também quiser compartilhar aí também, pedir música pelo WhatsApp, tá aí meu WhatsApp aí no nosso chat, ó, 983-23-7679, hein? 983-23-7679, adiciona aí, galera. Adiciona aí. Bora, Marcelo! Alô, Valdirene! Cíntia! Galera da Zona Leste aí! É isso aí, Cindy Lauber. Quem pediu aí foi a Valdirene dos Santos. Obrigado aí pela sua sintonia, você que está aí conectado também. Vamos atender mais pedidos aqui pelo youtube.com, DJ Fábio Reis, beleza? Você que está aí assistindo, deixa aquele like, já se inscreva no nosso canal. E também, galera, clica no sininho, tá bom? Você será notificado assim que nós entramos ao vivo no YouTube, tá bom? Clica no sininho aí pra você ser notificado, tá bom? Waldini e Amarro! Aí, galera da Zona Leste aí! Vamos no passinho! Alô, Edson! Alô, Edson! Alô, Roseli! Alô, Ailton Francisco! Esse é o som de Yamaha, do Old Gene, hein? A pedidos aí, hein? É isso aí, 20h54, estamos ao vivo aqui. Vamos atender pedidos rapidinho aqui, galera, pra nós não prolongar muito aqui nossa live, beleza? Senão também o YouTube vai cortar nós aqui também, né? Beleza? Chegando por aqui, Clube Novel, Leomi. Esse é o pedido também do nosso amigo Ricardo, aí de São José dos Campos, pedindo Lean on Me. Essa versão é bacana também, hein?
Galera do Bracinho, sabadão é nóis, hein? Flashback Halloween, lista encerrada. Estamos todos juntos e misturados, hein? Vamos lá! Um abraço pro Luiz Bernardino, que tá aí na sintonia aí, obrigado! Zão. And I'll be your friend. I'll help you carry on. Alô, Bocão. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Swallow your gun. If I have been, you need to borrow. Raquel, we are not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Somebody, somebody. 21 horas, 3 minutos, vamos aqui, aqui o som não para, galera, um atrás da outra aqui, e é tudo pedido de vocês aí, no... peça a sua música, você que tá no nosso chat aí, peça a sua música, deixa o nome aí que eu vou tá tocando, beleza, galera? Vamos lá, então, rapidinho aqui, uma atrás da outra, hein? É isso aí, ao vivaço pelo YouTube, 21 horas, 3 minutos, Stay Slatson, Attack of Name Game. Ha! Vamos que vá! Alô, Carlos Lopes! No passinho, hein? Flashback, hein? Can you do Shirley?
Esse é o som de Stacy Latson. Lindaura Franca, tudo bem? Seja bem-vindo, hein? Já puxa a cadeira aí, tá? Puxa a cadeira. Fica à vontade. Estoura aquela pipoca, né? Põe aquele fone de ouvido ou afasta o sofá e sai dançando, hein? Boa noite, Osiel Gomes. Você que tá aí no nosso youtube.com aí, galera, já deixa aquele like no nosso vídeo, tá? Beleza? Já fortalece o nosso site aí, né? Beleza? O nosso canal. E deixa, clica no sininho, galera, pra você ser notificado que amanhã estarei ao vivo. Aí quando eu entrar ao vivo à noite aqui, vocês já serão notificados, beleza? É isso aí. Vamos que vamos! Esse é o som de Salamar. Make it time off. Esse som é demais também. Esse som é demais. E aí, nega? E aí, nega? Já chega pedindo sua música aí, hein? Deixa no nosso chat aí a sua música. Vamos atender aí, galera, beleza? Ao som de Xalamá. Vamos lá! Alô, Ricardinho, Rica! Boa noite, meu amigo! Já pede a sua música aí, hein? Make that move right now.
É isso aí, é isso aí. Xalamar, né? Esse som aqui raramente toca nas baladas aí, né, galera? Então você escuta aqui com o DJ Fábio Reis no youtube.com. A pedido aqui no WhatsApp da Rafaela, oferecendo pra todo mundo aí do nosso YouTube. Obrigado, Rafaela, obrigado. Vamos de som, Nomad. I wanna give you a place to release your feelings. A star deep rhythm with a standing healing. A word animated with a lot of emotion. With total dedication and a lot of devotion. And a lot of devotion. Well, let's start here at the beginning of my lyric. To be, to bad, to rhyme is not a merit. To rock, to roll, for soul is what I aim for. Wait till I hit the goal, and that's the top score. Some too so long, others with the ease. To write with rhyme and line, others a cool breeze. Keep Hello, Rodrigo. Tudo bem, Rodrigo? To get the justice and the job is really done. Woo! Já chega aqui, deixa aquele like no vídeo, hein, galera? Deixa aquele like no vídeo aí, hein? Curtindo, tá curtindo? Ao vivo, 21 horas 13 minutos aqui, DJ Fábio Reis no youtube.com. Beleza? Hoje a programação totalmente de vocês é livre, galera. Pede o que vocês quiserem aí. A galera tá afinada aí, viu? Só musical. Aumente o volume. Alô, Lucineide, pede outra deles, viu, Lucineide? Essa não tem, viu, Lucineide? Essa tá no outro arquivo aqui, viu? Discos don't open to after dark. And it ain't till 12 till the party really starts. And I always had to be home by 10. Right before the fun was about to begin. Crowds of people lined up inside and out. Just for one reason, to rock the house. But in the daytime, the streets were clear. You couldn't find a good freak anywhere. Cause friends come out at night. Friends come out at night. Now when freaks get dressed to go out at night, they like to wear leather jackets, chains and spikes. They wear rips and zippers all in their shirts.
real tight pants, fresh mini skirts. All kinds of colors running through their head, and you can just about spot a freak anywhere. But then again, you could know someone all their life, but might not know they're a freak unless you see them at night. Cause freaks come out at night, freaks come out at night, freaks come out at night. Freaks come out. Freaks come out at night. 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 Freaks come out. Freaks come out at night. Now the party's jumping, the place is packed, and when the crowd's like this, I'm ready to rap. But before I could buzz around on the mic, freaks are all over me like white on rice. Freaks come in all shapes, sizes, and colors, but what I like about them most is that they're real good lovers. They do it in hello, Donnie, hello, Donnie. The dark, but most freaks are known for breaking. Oh. You can never tell what a freak is thinking of, and you may never catch a freak without at least one glove. They don't walk, when they step, they strut, and nine times out of ten, they drive you nuts. So take my advice, you don't stand a chance. Tá marcado aqui, viu, Edna? So if you want to live a nice, quiet life, do yourself a favor, don't come out at night, cause freaks come out at night. Freaks come out at night. Woo! Freaks come out at night. O som de Walt Genie. Freaks come out at night. Freaks come out at night. Freaks. Freaks come out at night. Freaks come out at night. Alô, Tânia Mendes, tudo bem? Hoje a galera pedindo música, hoje é delivery, viu galera? Você que tá no nosso chat, tá no nosso YouTube, deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal, clica no sininho, tá bom? E você será notificado amanhã na próxima live, tá bom? Beleza? Hoje é delivery, peça sua música! É, você que tá entrando agora, aqui no YouTube.com, DJ Fábio Reis. Chegando por aqui, Malk McLaren, Buffalo Kills. É isso, é demais, hein? Vamos lá! Vamos lá! Demais, hein? Vocês são demais! Vocês são demais! Energia positiva aí! Todo mundo com a mão pra cima assim, ó! Energia positiva! Energia positiva! Energia positiva! É a nossa live aqui, hein? Hoje é delivery! Estamos ao vivo em 21 horas, 19 minutos aqui, DJ Fábio Reis, pelo YouTube.com. Vamos chegando, vamos compartilhando aí, você que tá aí no nosso chat aí, deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal e clica no sininho, tá bom? Seja bem-vindo você que tá aí agora, entrou agora no nosso canal no YouTube, beleza? Hoje é delivery, hein? Até às 22 horas, atendendo pedidos aí, beleza, galera? Vamos lá, então! Chegando por aqui, Linear Sage in My Life. Quem pediu foi a Edna. Beleza, Edna? Então vamos que vamos, hein? Aqui é só som das antigas daqui, hein?
Alô, galera de Jundiaí, vamos que vá. Boa noite, Márcio Rodrigues, boa noite. Boa noite, Andressa. Boa noite, Eliane. Vamos que vamos. Até as 22 horas, hein? Aqui é delivery, hein? Peça a sua música. Hein? Vai, Edna, puxa pra si, Edna, vai, vamos lá. Acende a live. E pediu aí, foi a Edna de Mauá. É isso mesmo, professora Edna dos passinhos aqui de Mauá. Você quer aprender passinho? Chama a Edna aí. Toda terça-feira aqui no Jardim Lisboa, né? É isso mesmo, Jardim Lisboa. Beleza, galera? Chama no inbox aí, professora Edna Carvalho. Toda terça-feira, aula de passinho com a Edna. Beleza, galera? Vamos lá, vamos que aqui o som não para, galera. Aqui o som não para, não para, não para. Beleza? Vamos lá. Opa, pera aí. Galera, é o seguinte, você que tá no nosso chat, aí, tá? Já deixa o seu like aí, tá? Deixa o seu like e clica no sininho, tá bom, galera? Agora sim! Number one label. Gino Latino, e eu. Another smash hit! Turn it up! Rodrigo, bora Rodrigo, bora dançar. Yo. Alô, Roseli Molinari, tudo bem? Olha a galera do Feital aí também. Um abraço pra galera do Feital, Roseli, família. Peça sua música, hein? Até as 22 horas. Vamos atender pedidos. Play that beat, play that beat, play that beat.
play that beat, gotta play that beat, gotta drive you out, gotta make him move. Play that beat, gotta play that beat, gotta drive you out, gotta make him move. Alô, Lindaura Franca, professora nota 10. É isso aí, Gino Latino, yo, 21 horas e 25 minutos. Vamos atender pedidos aqui, senão a gente não termina aqui. É muitos pedidos, galera, muito pedido. Você que tá aí, galera, tem o seguinte, ó, tem 18 pessoas aí. Eu quero saber se essas 18 pessoas já deixou o like. Olha só, galera, já deixou o like, já se inscreveu no canal. É só clicar no canal, assim, ó, se inscreva no canal. Não dói nada, gente, é só um clique só. Você vai fortalecer a página, tá bom? Você vai me ajudar, tá bom? Beleza, galera? Pra fortalecer mais ainda, pra gente poder fazer mais lives ainda, tá bom? Então se inscreva no canal, clica no sininho e amanhã estamos ao vivo, você será notificado, beleza? Vamos lá! Vamos atender mais pedidos aqui pelo youtube.com, aqui no nosso chat. A galera toda interagindo aqui, dançando. Clube Rock, DJ Novator. Quem pediu? Quem pediu? Alucinei de pedir, hein? And my DJ is very scary. He has a multitude of cuts and he's also very a learning model to things that are new, containing a meaning or moral or what have you. I'll rap hard, sing like Rigoletto, and we shall acclaim fame right in the ghetto. And how we can anyone take you out? Nah, I thought you might have lost it. What? Well, I'm a DJ in the bed. Well, I'm a DJ. Behind me 10 paces is a individual who's happy and gallant, a remarkable producer who's showing his talent, playing synthesizers, making musical chords. We'll be sitting next to Janet at the Grammy Awards. Valeu, Donny, valeu, Donny. Never figure out why a rapper like me is filling up Janet's thighs. Valeu, Edson. Rubbing elbows with Frank Sinatra, cause when I perform, I gotcha. Esse som é da pesada, hein? É da pesada, hein? Sounds hard as Gibraltar, and when he does a scratch, he get onto the pitch, the style, and go berserk, and what? It will linger, cause of the secrets all in his fingers. He had to show his talent, sooner or later, he's how he's either hit man or DJ innovator. Well, I'm a DJ innovator. Well, I'm a deep, well, I'm a deep, well, I'm a DJ innovator. Well, I'm a deep, well, I'm a deep, well, I'm a DJ innovator. É isso aí. Olha ele chegando por aqui, Noel, Silent Money. É isso aí, você que tá curtindo aí, já peça a sua música. São 21 horas e 30 minutos, hein? Mais 30 minutos de live aqui pra você, né? Ainda dá tempo pra você que não pediu música ainda. Vamos deixar quem não pediu música ainda, galera. Quem não pediu música, quem não pediu música, peça a sua música aí. Até as 22 horas, delivery aqui comigo, DJ Fábio Reis. Aumente o volume.
Powell, Silent Morning aqui, DJ Fábio Reis pelo YouTube. Quem pediu foi o Marcos, hein? Valeu, Lindaura! Valeu, Lindaura! Essa música é perfeita pra dançar, né? Noel, Silent Morning! Miami Freestyle Beach! É, isso aí! Grande cantor italiano! Noel! Galera, é o seguinte, obrigado pela sua sintonia aí, vamos até as 22 horas, vamos atender mais pedidos aqui, porque a galera não para, hein, não para. Beleza, galera? Vamos lá? Olha a música da Tânia Mendes chegando por aí. Magic Drink. Oh, Fly Guys. Guy is a title like a PhD. It permits you to operate in surgery. Fly guys are alike, but never the same. Some even have the names in the Hall of Fame. And fly guys always love to mingle. But most of all, fly guys are single. Fly guys are the ones that never fret. Can't exert to an extreme, but will not sweat. Fly guys are always on the top. No matter which field they choose to rock. Whether doctors of anatomy or teachers of astronomy, some fly guys have lots to use. Fly guys aren't born, they are produced, and the only ones that make it are the ones with the juice. Fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys. Fly guys in the place, just listen to me. Here's a brief definition from Lady T. Fly guys are the ones that take you out and show all the fly girls that they got clout. They take you to romantic places, smiles on their faces, tour around the world and won't leave any traces. Most of all, fly guys are great lovers. They do their best work after dark and undercovers. Fly guys drive around in limousines, just like the ones in the magazines. They have a hearty appetite for expensive things, like big fur coats and diamond rings. They don't buy things because they're cheaper, and the only way to reach them is to dial their beeper. Fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys. Fly guys are the ones that have ambition. If they're told it won't work, they just don't listen. Fly guys keep pushing to the top, no matter what obstacles they see. Fly guys are the joint, I must confess. Not the first or the worst, they are the best. Fly guys wear whatever suits their taste, be it big gold chains or hats with lace. And some win medals in Olympic races, some make peace in foreign places. I know a fly guy with sparkle socks, yeah. And when he busts on stage and put a crowd in shock. When fly guys rock, they rock hardcore. That's why they charge admission at the door. When the door swings open, the jam will commence, and any damage done's in self-defense. Fly guys are the ones we'd pay to see, 'cause when they rock the house, it's history. Everybody takes heed to what they say, and the freaks gather round when they start to play. Esse é o som de Magic Drink, Fly Guys. Quem pediu foi a Tânia aí do nosso chat aí, no youtube.com. Se você tá aí, entrou agora, sejam todos bem-vindos. Vamos até as 22 horas e hoje é delivery, beleza? Peça a sua música. Eu, galera, eu deixo rolar no máximo 2 minutinhos aqui pra ter tempo pra todo mundo escutar a sua música, tá bom? É isso aí, Zap, com ponto love, esse som é demais também, hein? Oh. Momento Love Songs.
Eita, nós, hein? Momento Love Songs. Ei, musicão, ei. Mamas to cool prima donnas. I want to share your treasure, oh so rare. Cause it's your face I see on my computer screen. Isso aí, Zap com.love. Esse que pediu foi o nosso amigo Marcos. Ótima música, hein? Essa também não pode faltar nas baladas, né? Não pode, galera, não pode. Galera, é o seguinte, se inscreva no canal, clica no sininho, se inscreve aí, né? E acompanha a gente lá no Facebook, beleza? Facebook.com lá, DJ Fábio Reis. Escreve aí, DJ Fábio Reis ou Fábio Reis, você vai achar lá no Facebook, tá bom? Se você não... Eu tenho Fábio Reis 2, Fábio Reis 1 e 2, tá bom, galera? Lá no Facebook. Também tem a fanpage. Você pode seguir... Se o Fábio Reis 1 tá lotado, né? 5 mil, mas você pode seguir lá a minha página sossegada, tá bom? Beleza? Vamos atender mais pedidos aqui. Chegando por aqui, Information Society. Essa música também é demais, hein? É demais! Aumente o volume aí, hein, galera. Vamos até as 22 horas com o melhor dos anos 70, 80 e 90. E a pedidos de vocês aí, né, galera? Vamos lá, aumente aí. Quem pediu esse som foi o Nezão Custódio. Pediu Information Society. Summertime in the Rats. Galera, quem não pediu música ainda, peça sua música, galera, beleza?
Vamos deixar pra quem não pediu ainda. Vamos lá, galera. Information Society. Horas 44 minutos, Information Society aqui comigo, Didi Fábio Reis. Agora mais um pedido aqui pelo WhatsApp. Pediu a Andréia, que pediu Legião Urbana, hein, galera? Vamos comigo, vamos comigo, vamos curtir aí. 21 horas 44 minutos. Está chegando ao final da nossa live. Obrigado pela sua sintonia, obrigado a todos vocês que estão conectados. Amanhã estaremos de volta, hein? Clica no sininho aí, galera, beleza? Rosa, tudo bem, Rosa? Tá chegando no finalzinho, hein, Rosa, hein? Curte aí o finalzinho aí, vai. Deixa o sol dessa manhã tão cedo.
quê? Do quê? Do quê? Mas deixe as luzes acesas agora. O que foi escondido é o que se escondeu. E o que foi prometido, ninguém prometeu. Nem foi tempo perdido. Somos tão jovens, tão jovens, tão jovens. É isso aí, Legião Urbana. Tempos perdidos. É isso aí, galera. Muito obrigado a todos aí. Ainda tem mais 12 minutinhos da nossa live. Vamos atender pedidos, mais pedidos aqui do nosso youtube.com, aqui no nosso chat. E chegando por aqui, ele é o rei, galera. Ele é o rei do freestyle, hein? Ele. Steve B. Springlock. Aumente o volume aí, galera. Vamos lá. Edna, pede outra, Edna. Esse do Paulo Ricardo tem no outro HD aqui. Tá bom? Vou deixar pra próxima, tá bom? Tá no outro computador aqui. Steve Springlock. É isso aí, Steve B. Springlock. Quem pediu foi o Marcos aí, pedindo só as clássicas dos anos 80, 90 e 2000. Beleza, galera? Estamos chegando no final aqui. Ainda dá tempo de atender mais dois pedidos aqui dos nossos amigos. Beleza? Vamos que vamos! Há pedidos aqui também, aqui de olho aqui no YouTube também, pelo WhatsApp. Quem pediu essa aqui foi nosso amigo Ricardo Conceição, oferecendo para todo mundo aí do nosso chat, para todo mundo que tá curtindo no YouTube, a todos os fãs aí de DJ Fábio Reis. Obrigado, obrigado mesmo, viu? Vamos lá! We'll be right back.
Demais, Talking Dead, Psy-Killer. É isso aí, galera. 20h55, apenas 5 minutinhos para nós encerrar nossa programação aqui e vamos rolar a última música, hein? A última música a pedidos aqui do nosso chat, tá bom? Mas antes quero mandar um abraço para todos vocês que estão conectados aí. Marcos Andrelino, obrigado, Marcos. Obrigado mesmo, a galera super ativa do nosso chat, tá bom? Edna Carvalho, professora Edna Carvalho, todas as terça-feira aqui, ó, no Jardim Lisboa, beleza? No Feital, né? Raquel Lacote, tudo bem? Lucineide, Edna, obrigado. Marcos, já falei. A Valdirene dos Santos. Quem mais tá por aí, galera? Quem mais? Tá no nosso chat aí. Nezão, a Rosa, Moisés, Vandicleia, tudo bem, Vandicleia? Quem mais tá por aí no nosso chat, galera? Vai dando um alô aí, vai dando um alô aí, galera. Vai dando um alô aí. Obrigado, obrigado, Tânia, Nezão. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, Doni, Lindaura. Gente, muita gente conectado aí no nosso chat, né? Graças a Deus aí. Estamos apenas começando, galera. Começando, tá? Então aqui acho que é uma... Eu acho que é uma terceira ou quarta live que eu faço aqui direto aqui pelo YouTube, né? Que agora eu tô fazendo só pelo YouTube, galera, tá bom? Então se inscreva no canal, clica no sininho, tá? Vamos dar aquela fortalecida, beleza? Então é o seguinte, ó. Se não tenho, se eu não tiver algum compromisso, eu entro entre as 8 e 9 horas, tá bom? Entre 8 e 9 horas. Acho que entre 8 e 9 horas, tá? Fique ligado aí no nosso Facebook também. Pelo WhatsApp também. Se você não tem meu WhatsApp, então anota meu WhatsApp. Gente, quem não tem meu WhatsApp, pelo amor de Deus, eu vou anotar meu WhatsApp aqui, gente, aqui no nosso chat, ó. 011 983 23 7679. Eu vou mandar meu WhatsApp aqui, porque é o seguinte: vocês vão adicionar meu WhatsApp, vocês vão chamar eu no inbox, lá no WhatsApp. Eu vou adicionar vocês no meu WhatsApp, vou colocar um direct, né? É, um direct ali no WhatsApp. Toda vez que eu entrar ao vivo, eu vou mandar o link do YouTube pra vocês. Então olha que legal, gente. Toda vez que eu entrar ao vivo no YouTube, eu vou mandar um link direto pra vocês no WhatsApp. Então é o seguinte, vai lá, me adiciona no WhatsApp, fala o seu nome, tá bom? Que eu vou adicionar vocês aí aqui pelo link no WhatsApp e você vai ser notificado toda vez que eu entrar ao vivo. Vocês vão receber lá, Fábio Reis ao vivo no YouTube. Então lá no WhatsApp, galera, adiciona 011 983 23 7679. E é o seguinte, eu vou tocar minha saideira aqui. Obrigado a todos de coração, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau, galera, valeu!